Começa a vacinação para quem tem 12 anos. Carolina Rabelo, muito bom dia para você. Quais as informações para a gente? Oi, Porta Nova, bom dia para você e para quem nos acompanha aqui no DF no Ar. Isso mesmo, conforme a gente vem atualizando aqui diariamente no DF no Ar, a boa notícia de hoje é que começa a vacinação para o público com 12 anos de idade aqui no Distrito Federal, Porta. O governo do Distrito Federal, ele pretende imunizar aí pouco mais de 41 mil adolescentes nesta faixa etária. Nós estamos aqui na unidade de saúde da 114/115 Sul, Porta, e a movimentação aqui está bem tranquila. Acho que por conta do horário, né, que a previsão para começar a vacinação é a partir das 8 horas da manhã, a fila ele não tem nem 10 pessoas. Mas a gente segue aqui acompanhando durante a manhã essa movimentação e faz o convite aí para esse público vir receber a imunização que começa a partir de hoje para os adolescentes a partir dos 12 anos de idade. São quase 40 unidades, Porta, que estão disponíveis aí para esse público e todas as informações, todos os locais estão publicados no site da Secretaria de Saúde para esse público e os demais conseguir ver exatamente o ponto onde eles podem receber essa imunização, Porta.